Pode forçar, pode forçar. Equipe, presta atenção no treino. Trabalho de lateralidade. É um trabalhinho de explosão só no meio dos cornos, 2, 3 gás, 2, 3 gás, 2, 3 gás. Embaixo da bola, chega na bola, não para na frente dele, chega olhando para a bola e já encaixa o pé e bate. Vambora. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Trabalha exercício respiratório o tempo todo.
Segundo cone, volta o primeiro, terceiro, volta o segundo, quarto, volta o terceiro. Feito de pé. De frente. Feito de pé. Vai. Depois na sequência já é peito, não trabalha coxa. Vambora. Exercício respiratório o tempo todo. Lembra disso. Puxa a respiração pelo nariz, solta pela boca. Se tiver dificuldade, puxa duas, solta duas. Ali, ó, solta a bola ali. Ó. Uma bola aí, ó. Fala aí, Avia.
vai entrar com um trabalhinho de lateralidade. Tá? Movimento lateral e trabalhando braço e pé, né? Vai, pode ir. Não esquece o braço. Bora. Sai aqui, passa por trás e vai até o final. Isso. Vambora, vambora. Sai aqui, passa por trás do cone e vai até o final. Passando por trás. Braço e perna trabalhando. Boa, vai rápido. E vai passando por trás de todos eles, ó. Vai embora, braço e perna trabalhando. Isso, passando por trás do cone, tá pulando passado. Bora. Isso. Bora. Por dentro, Cícero.
a bola perto, Murilo. Já era pra estar aqui, não acabou? Acabou? Pode vir. Sai do chão. Olha o tempo de bola aí. Capri. Vambora!
você faz uma linha lateral. Os mais velhos vão puxar a trave que está lá na linha da área pequena, na linha da área grande.